Respira, garota negra ginga. Lá vem ela, no topo da favela. Ela vem de onde menos se espera, reinado africano, herdeira de Benguela. Toda a sua glória, a Cotirene, a Coltune, Dandara, Benguela. Passo a passo, escreva a rima dela. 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 Essa menina é arte, vejo ela em toda parte. Sabe a sua história, do povo preto, toda a sua glória. Essa menina é arte, vejo ela em toda parte. Minha negra luz é nossa, né? Eu acredito que ela é nossa. Ela nunca mais foi minha. Desde que eu me autodeclarei uma artista mulher preta periférica. O cinema entrou na minha vida, acho que desde muito cedo. Eu sempre gostei muito de ir ao cinema, né? E sempre me inquietou muito não ter nossos corpos negros representados no cinema. Acho que o primeiro filme em que eu tive alguma identificação foi Ré, e foi um filme que eu vi inúmeras vezes. E eu penso que o cinema, ele tem um papel muito importante na vida das pessoas, porque o cinema salva. O meu trabalho no audiovisual, na fotografia, está diretamente conectado com o meu ser, com aquilo que eu sou, com aquilo que eu me tornei, né, ao longo dos anos. Eu comecei a pensar, né, o que eu quero gravar, né? Na verdade, já tinha isso tudo em mente, e aí a partir dessa volta e estar de volta, nesse território, eu consegui fazer um trabalho mais de perto, por exemplo, com as pessoas negras, que são o meu foco, né? Então, eu trabalho muito nas escolas, faço oficinas de audiovisual e temas relacionados à cultura negra. E aí, eu consegui casar, né, a minha paixão com temas raciais, que tem tudo a ver com a minha trajetória e com o meu ser, e, ao mesmo tempo, a fotografia e o audiovisual. Então, eu sempre fico pensando assim, como eu posso contribuir como é que meu trabalho, como é que a minha arte, de alguma forma, né, contribui com a reflexão, sei lá, dos alunos na escola, como é que o meu trabalho faz com que a gente possa refletir, né, aqui, sei lá, no DF, em nível nacional mesmo, para reflexões acerca de questões que são muito intrínsecas para nós enquanto povo preto, né? Então, essa coisa de ser palhaço, né, palhaça, eu acho que todo mundo deveria fazer, sabe? Porque você realmente entra num contato interno com você mesmo, de ter que se descobrir, se reinventar o tempo todo, descobrir seus defeitos, se aceitar com esses defeitos, transformar isso em graça. Então, tipo, é muita aceitação, sabe? Você tem que ter uma gnose, assim. Então, pra mim isso é fantástico, assim, eu só me divirto fazendo isso cada vez mais. Eu vou para muitos lugares com a minha arte, com a minha palhaça, com a minha palhaçaria. E assim, eu me sinto tanto daqui de Brasília quanto do resto do mundo. Esse é o meu território. Uma questão de equilíbrio.
equilíbrio, que é exemplo da. Eu canto a vida enquanto o meu papel sou eu. A minha reconexão é pensar no passado, em tudo que já foi conquistado, que os nossos ancestrais fizeram, em tudo que eles lutaram, enfim, onde nós estamos, o que nós já conquistamos. Faço parte da cultura hip-hop do Distrito Federal e trago um gênero dentro do rap chamado Ceilândia Latin Jazz. Ela me inspira, garota lei da ginga. Sabe a sua história, do povo preto, toda a sua glória. A Cotirene, a Coltune, Dandara, Benguela. Passo a passo, escreva a rima dela. Passo a passo, escreva a rima dela. Eu tenho duas histórias. Eu tenho duas. Eu tenho uma antes, lá em Olinda, né? Toda do nascimento, né? E eu sinto mesmo que eu tenho a segunda história minha, que é a história de superação, de chegar aqui em Brasília, né? Vindo lá do Nordeste, com toda a essência que já vinha, com todas as tuas histórias de infância, de brincadeiras. Quando chegar aqui, pum, em Brasília, 19 horas, e você vê outra história, e você reinventasse naquela vida que você chegou de Pernambuco e chegando aqui encontrou outro. Então você, eu tenho uma história reinventada, né? Que foi de toda a superação minha. Essa menina é, vejo ela em toda parte. Sabe a sua história, do povo preto, toda a sua glória. Essa menina é, vejo ela em toda parte. Sabe a sua história, do povo preto, toda a sua glória. Para mim, ser mulher negra e trabalhar com arte, principalmente com dança, ao mesmo tempo que é um desafio, na verdade é gratificante, porque eu acredito que a única forma de realmente transformar as pessoas, de transformar é pelo corpo, é pelo movimento. O movimento que faz acontecer mesmo, ele que te toma. É a partir do jogo de cintura, da malemolência, do ritmo, que você vai mudando pensamentos, você vai mudando atitudes, é pelo corpo que você se transforma. E nada melhor que pela dança negra, né? Que é a nossa cultura, pela dança afro, pelo samba de roda, pelas danças populares negras, que é a nossa cultura, é a nossa identidade. Então, por que negar essa identidade, né? Por que negar essa história? Por que não simplesmente se entregar para esse processo? A Ceilândia, para mim, é o quilombo, né? A Ceilândia é o quilombo. Então, como eu venho desde criança do terreiro, né, de Candomblé, eu sou desde criança, eu frequento os terreiros de Candomblé, a Ceilândia era um outro espaço de terreiro também, de quilombo, de agregar, de família. Então, eu penso muito, quando eu era criança, das questões da gente ficar na frente de casa, na rua, brincando, jogando bola, jogando bete. E essas coisas que sempre tinha movimento, sempre tinha corpo, sempre tinha ação. Isso me chamava a atenção, e sempre corpos negros, né? Então, a Ceilândia me trazia esse acolhimento de estar em família, de estar acolhida dentro daquele espaço. Por mais que existissem vários tons de negros, né, várias tonalidades de negritude, eram todos irmãos, eram todos, dialogavam numa mesma linguagem. E aí, quando você vem para outros espaços, como o espaço, por exemplo, da academia, você já começa a perceber essas diferenças de classe social, você lida mais com racismo, né, você bate mais com racismo diariamente. Então,
dentro da Ceilândia eu me sentia mais acolhida, era mais irmandade mesmo. Era mais um lugar de acolhimento, de família e de quilombo mesmo. Bom, minha espiritualidade, meu sagrado, né? Minha conexão com a minha ancestralidade é muito forte. É uma coisa que eu trago para a minha dança, trago para a minha vida, trago para as minhas questões. Porque quem veio antes de mim, graças a eles estou aqui, né? Reverencio muito meus ancestrais e quem virá depois também. Esse sagrado feminino, né, é o que eu busco muito quando eu estou dançando. Quando eu danço, eu me sinto mais autêntica e eu sinto que eu estou, não danço só por mim, eu danço por todo mundo que veio antes e que vem depois, por todas as mulheres. Então é muito especial, ainda mais para a mulher. É, quando ela dança, ela entra em conexão direto com o corpo dela. É o sagrado feminino. Então a conexão direta com o corpo dela é a conexão com todo o universo divino astral. É, na estrutural eu moro há mais de 15 anos, acredito que uns 19 anos. Eu vim para cá bem novinha mesmo, então eu peguei o tempo do carro-pipa, peguei o tempo lá onde não tinha asfalto, era só invasão, era só água no chão quando chovia. E eu acompanhei a evolução dessa cidade, assim. Mas alagoana, sou uma pessoa trans, uma mulher trans e travesti que transita por esse Brasil, né? De algum modo eu me sinto de todos os lugares. Por ser uma pessoa trans e travesti negra, eu acho que de algum modo o meu trabalho serve como inspiração para outras pessoas trans e travestis negras. E é uma ocupação de território, né? A minha expressão artística, de algum modo, ela se faz ocupando as ruas e os espaços desse quadrado. Eu sou uma preta acadêmica, né? Acho importante dizer, eu faço mestrado na UNB em artes cênicas. E, de algum modo, eu sei que esse privilégio, ele acaba gerando algum tipo de representatividade também. Né? Quando eu me coloco enquanto poeta, enquanto performer, enquanto atriz, nos espaços onde eu estou dialogando com as pessoas, de algum modo eu sei que as pessoas olham e dizem, olha, ali tem uma travesti preta. E isso contribui para a nossa sociedade, porque gera números de pessoas pretas ingressando em lugares que nunca foram ditos que seriam delas. Racismo e transfobia são alguns impedidores da minha existência nesse mundo, né? Então, trabalho, escola, amor, né? Tudo isso é super afetado pelo racismo. Eu era a única aluna negra da minha turma, que eu entrei na época, que me reconhecia como negra, né? Eu era a única aluna e que morava muito longe, de São Sebastião, o plano de carro é rapidinho, mas de ônibus você tem que acordar pelo menos 5 horas da manhã para poder conseguir chegar pontualmente na aula. E agora, tipo, depois de tudo isso que aconteceu, eu fui descobrindo a minha veia artística, eu fui descobrindo aos poucos, assim, eu digo que a universidade ajudou, mas eu acho que as minhas vivências, o que eu tenho com a minha família, tudo que eu passei, contribuiu bastante para ser a pessoa que eu sou como mulher negra e como artista mulher negra, porque eu reconheço tudo, eu reconheço a minha família, reconheço a minha mãe, reconheço as minhas dificuldades, reconheço tudo e não esqueço as minhas raízes, eu não esqueço de onde vim e com certeza eu sei, para onde vou é um lugar, tipo, onde eu vou me reconhecer mais ainda, eu vou reconhecer mais ainda a minha ancestralidade.
curioso é que eu demorei muito tempo para me reconhecer como artista. Eu não me via como artista, eu me via como uma pessoa que fazia arte. E depois de, assim, pouco mais de idade, depois que eu já tinha mais de 20 anos de idade, que eu já estava inclusa dentro do movimento da Batalha das Gurias, que é um coletivo que eu faço parte, que eu fui perceber assim, não, eu posso ser o que eu quiser. Naquela época eu cursava serviço social. Então, assim, o foco da minha profissão, que eu estava estudando para ser, era outra coisa, era serviço social, para ser assistente social, que é o que eu sou, de diploma, né? Eu posso ser o que eu quiser ser. E aí, dentro do movimento, eu percebi que, assim, não, eu posso ser artista, sim. O movimento que eu estou fazendo dentro do DF é um movimento cultural, artístico, que tem um poder político, que tem a condição de propagar algo para alguém. A gente tem um porquê de estar fazendo isso. Se eu estou fazendo arte, essa arte tem que ter um porquê. E eu acho que um artista é isso, quando ele encontra um objetivo para aquilo que ele faz. Não é fazer por fazer. Então, depois de um pouco de maturidade, eu fui perceber que a arte que eu fazia poderia me tornar artista a partir do momento que eu soubesse como utilizar esse instrumento como algo para modificar as estruturas, entendeu? Às vezes, eu fazer arte me coloca, me muda de posição, às vezes social, me coloca em outros espaços, mas a estrutura continua a mesma. Quando eu me reivindico como artista e levo aquilo com um propósito daquilo que eu quero fazer, eu tenho uma condição de mudar aquela estrutura. Não eu mudar perante a estrutura, mas a estrutura começar a mudar com aquilo. Então é isso que eu vejo como ser artista negra, sapatão, periférica de Braslândia. Então, assim, você primeiro tem a questão de você se perceber negra num lugar, numa sociedade que é extremamente racista e sexista, enfim. Então, assim, esse processo que eu vivi, tanto na escola de música quanto na vida profissional, ele é aliado ao meu processo de descoberta como mulher negra. Porque, assim, você vai reproduzindo os comportamentos que você acha que é normal porque você não se vê diferente, né? Você acha que você é igual a todo mundo, que você tem os mesmos direitos, que você que... Enfim. E aí, teve um momento da minha vida que eu... Alguns momentos, assim, que eu talvez não estava preparada, assim, para poder, vamos dizer, perceber o que acontecia. Então, assim, eu lembro, eu nunca esqueço, uma vez eu até já conversei com ele, que aí um pianista falou para mim assim, falou assim, você já percebeu que só colocam você para fazer ou a prostituta, ou a menininha safadinha? Aí eu fiquei assim, eu não tinha ainda uma consciência de tudo que acontecia, mas eu, é mesmo, né? É mesmo, acho que eu tenho que me impor, enfim. E aí tá, então aí eu passei a não aceitar esse tipo de papel. Comecei a tocar na orquestra lá do Trovão da Mata, né? Que é uma possibilidade que tem lá das pessoas chegarem, enfim, e aprenderem, se conectarem com a cultura. A partir do momento que eu tive contato com o maracatu, e vi aonde era a raiz, né, dessa questão e vi por que eu me identificava, eu falei, bom, então é isso, né? Eu posso, dentro desse grupo, que inclusive não era majoritariamente de pessoas negras, né? Assim, eu acredito que tinham eu e mais umas 3 ou 4 pessoas, expressar a linguagem e fazer um contato. Tanto que quando eu fui a Recife, quando eu tive contato para ver se via outras pessoas como eu, que estavam praticando de uma outra forma do que é aqui no DF, né? Porque aqui, assim como as coisas foram sendo construídas, talvez esse agrupamento de cores ele seja talvez mais aceito, né? Mas quando eu vi outras pessoas com as quais eu me identificava pela cor, pelo cabelo, pela fala, eu vi que era uma forma, sim, de eu me expressar, inclusive de estar nesses lugares. Várias mulheres chegam para mim, várias mulheres negras chegam para mim também, falando, eu quero estar, eu quero dançar aí também. E eu falo, venha, você pode também, como eu consegui, mas eu não consigo. Sim, todas nós temos essa essência, todas nós podemos. É isso. Essa é a minha bandeira. É o cuidado de uma mulher negra com outras irmãs
e junto a gente poder caminhar. Porque se eu consegui caminhar, eu tive braços e abraços de mulheres negras junto. Acolhimento de mulheres negras. Então, para mim, estar aqui hoje, eu sou grata, muito grata às mulheres negras. Eu me vejo como uma legítima pessoa que tenha a responsabilidade de ser a porta. A porta para que outras mulheres, que para outras jovens, outros negros, negras, adentrem, que acreditem, é possível. Quando vê uma mulher de 50 anos, negra, que está estudando, fazendo um mestrado, é assentada, é atriz, é educadora, sabe? Então eu me vejo como uma porta que se abre e com a custo de muita luta se mantém aberta para que outros adentrem. Sim, a moda surgiu diante da necessidade, o meu cabelo alisado, e eu precisava, sim, do referencial que hoje Rainhas Coroadas. Foi onde surgiu a necessidade de usar algo para ajudar a cobrir aqueles buracos que tinha devido à queda do meu cabelo no alisamento. Aí comecei. Fiz um modelo de turbante, do qual denominou Rainhas Coroadas, e falei com uma amiga, com a Renata Parreira, ela amou o nome, e ela é a madrinha dos Rainhas Coroadas. Então, a gente fala muito sobre moda, mas não é, moda é passageiro, e aqui não é passageiro. E a gente não passa. O nosso turbante fica, as nossas cores vão ficar, nós vamos permanecer, a nossa autoestima, ela precisa se elevar, e é isso que a gente valoriza quando a gente também fala sobre a moda étnica. Então, o design, ele tem muito essa interface, nessa ponte entre essa complexidade de coisas que somos com as pessoas que a gente quer trazer para fomentar isso com a gente, para participar das atividades e para gerar sustentabilidade também. E a gente não está em compota, que a gente não é uma cultura estagnada, por mais que a gente estivesse falando de cultura popular. Como dizer que a gente está se comunicando com o que está acontecendo, que a gente é contemporâneo e ao mesmo tempo busca as raízes? Eu acho que eu sou vento, eu sou ventania, turbilhão, furacão, mas também sou calmaria, sou acalanto. E eu acho que eu posso ser tudo. Eu acho mais do que eu sou é o que eu posso ser. E penso isso, assim, onde eu quero chegar, quais são os meus objetivos e principalmente quem eu fui, né? Acho que é muito isso, assim. É uma reconstrução diária, quem eu sou. Sempre pensando na minha essência, que ela se transforma, né, todo dia. Ela me inspira, garota negra ginga. Lá vem ela, no topo da favela. Ela me inspira, garota negra ginga. Lá vem ela, herdeira de Benguela.